Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presente, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 2 de janeiro de 2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador Lazinho Costa, do PMDB. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém é mais que o Pai, e não ser por mim. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Passaremos a leitura da ata de número 52 de 2017, da sessão ordinária do dia 22 de 12 de 2017. Ata número 52 de 2017, aos 22 dias do mês de dezembro do ano de 2017, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador D'Angelo Mota, do PDT, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Léo Pereira, do PSDB, Dr. Luiz, do PDT e Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Após, o senhor presidente solicitou o vereador Jader Silva, do PTB, para que procedesse a leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, o senhor presidente fez a leitura da ata número 51 de 2017, da sessão ordinária do dia 18 de dezembro de 2017, após colocou em discussão e postou a votação, sendo aprovada por unanimidade. Após, o senhor presidente fez a leitura das correspondências, ofício número 32 do Sindicato de Servidores Públicos Municipais, convidando o presidente e demais vereadores para jantar de confraternização de final de ano de 2017, no dia 28 de dezembro de 2017. Ofício número 407 de 2017, do Gabinete do Prefeito Municipal, encaminhando projetos de lei número 152, 153, 154, 155, 156 e 157. Ofício número 404 de 2017, Gabinete do Prefeito Municipal, encaminhando resposta ao pedido de providência número 135 de 2017, de autoria dos vereadores Adelino Silveira e D'Angelo Mota, ambos do PDT. Ofício circular número 4 de 2017, da Câmara de Vereadores de Mampituba, informando a composição da Câmara Diretora, da Mesa Diretora para 2018, memorando número 1520 de 2017, do setor de licitações, solicitando envio dos pedidos para abertura de processo licitatório até o dia 10 de janeiro de 2017. Ofício número 339 de 2017, da presidência desta Casa Legislativa, encaminhando ao gabinete do prefeito ata de encerramento do inventário patrimonial do ano de 2017, os relatórios de bens e laudos técnicos de avaliação dos bens imóveis, os quais deverão ser encaminhados à Secretaria Municipal de Finanças, setor de contabilidade, que remeterá ao Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul. Ofício número 183 de 2017, da Unidade Central de Controle Interno da Prefeitura Municipal de Mostardas, solicitando ao presidente desta Câmara que notifique a empresa jornal Fique Por Dentro e o vereador Ednei Machado pelo uso ilegal do brasão do município de Mostardas no jornal distribuído aos munícipes, referente à prestação de contas do referido vereador. Correspondência recebida dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, Eliásio Lopes da Costa, do PMDB, e D'Angelo Mota Soares, do PDT, apresentando chapa para a composição da mesa diretora para o ano de 2018. E correspondência recebida dos vereadores Léo Pereira, do PSDB, Jader Silva, do PTB, e André Soares, do PP, também apresentando chapa para a composição da mesa diretora no ano de 2018. Na sequência, o senhor presidente faz a leitura das proposições. Expediente número 170, projeto de lei número 152, de autoria do Poder Executivo. Expediente 171, projeto de lei 153, de autoria do Poder Executivo. Expediente 172, projeto de lei número 154, de 2017, de autoria do Poder Executivo. Expediente 173, projeto de lei número 155, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 173, de 2017. Projeto de lei número 155, de autoria do Poder Executivo. Expediente 174, projeto de lei número 156, de 2017, de autoria do Poder Executivo. Expediente 175, de 2017, projeto de lei número 157, de 2017, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 136, pedido de informação
Aliás, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB, expediente 137/2017, pedido de providência de autoria do vereador Adelino Silveira, do PDT. No espaço destinado aos líderes, usou a palavra o vereador Tony Araújo, do PMDB, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo. Após passou o espaço destinado ao grande expediente, usou a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, sob a presidência do vereador Tony Araújo, do PMDB, o qual pediu o registro em ata de seu apoio à chapa do vereador Adelino Silveira, do PDT, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo. Após passou o espaço destinado à discussão da pauta, usaram a palavra os vereadores André Soares do PP, que pediu o regime de urgência dos expedientes 170, 171, 172, 173, 174, 175 de 2017, respectivamente, e Ednei Machado do PDT, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. O presidente colocou em discussão e votação o pedido de urgência dos projetos que foi aprovado por unanimidade e suspendeu a sessão pelo tempo necessário para as comissões emitirem os pareceres. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia, em regime de urgência, expediente 170, 171, 172, 173, 174, 175, 2017, projetos de lei número 152, 153, 154, 155, 156 e 157, 2017, respectivamente, de autoria do Poder Executivo, aprovados por unanimidade. Expediente número 165 de 2017, projeto de lei número 147 de 2017, de autoria do Poder Executivo. Usou a palavra o vereador André Soares, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo, aprovado por unanimidade. Antes de passar ao espaço destinado às explicações pessoais, o presidente vereador D'Ângelo Mota interrompeu a sessão para proceder o processo eleitoral para a escolha da mesa diretora para o ano de 2018 e pediu que constasse em ata que circulou na casa, sem sua autorização, um documento sobre a forma de votação neste processo e também pediu para registrar em ata seu apoio à chapa 1. Foram lidas novamente as duas chapas inscritas. Chapa 1, presidente, vereador Adelino Silveira, do PDT, vice-presidente, vereador Eliásio Lopes da Costa, do PMDB, secretário, vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Chapa 2, presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, vice-presidente, vereador Jader Silva, do PTB, secretário, vereador André Soares, do PP. Após a votação, recolhidos os votos, foram convocados os vereadores André Soares do PP e Tony Araújo do PMDB para fazer o escrutínio dos votos, tendo como resultado final a vitória da chapa 2, com 5 votos para a chapa 2 e 4 votos para a chapa 1. Ficando assim constituída a mesa diretora para o ano de 2018. Presidente, vereador Léo Pereira, PSDB, vice-presidente, vereador Jader Silva do PTB, secretário André Soares do PP. Após passou o espaço destinado às explicações pessoais, era a palavra o vereador Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, Tony Araújo, do PMDB, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Léo Pereira, do PSDB e D'Ângelo Mota, do PDT, sob a presidência do vereador Tony Araújo, do PMDB, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 20 horas e 35 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 2 de janeiro de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata está em discussão. Não havendo quem o discuta, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se colocar de pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Passaremos a leitura das correspondências com o secretário André Soares. Nos tardes 27 de dezembro de 2017, a Câmara de Vereadores, referente ao ofício número 342 de 2017, Ednei Souza Machado, brasileiro, solteiro, inscrito no CPF, tal, residente na Avenida Padre Simão, vem respeitosamente apresentar manifestação em face da denúncia recebida pelo controle interno nos termos que passa a expor. Este vereador recebeu no dia 26 de dezembro notificação acerca do ofício número 183 de 2017 da Unidade de Controle Interno desta Prefeitura. Tal ofício teve leitura na reunião legislativa ocorrida no dia 22 de 12 de 2017. De imediato, notifiquei a empresa jornalística responsável pela confecção do material para a suspensão do mesmo, conforme consta no documento anexo datado de 23 de 12. Outro sim, através de parecer jurídico emitido pelo escritório Lopumo Stockinger Advogados, consta expressamente os termos de defesa deste vereador
em parecer apensado a este ofício, na qual se requer seja considerado parte integrante da defesa deste vereador para constar que não vislumbra nenhuma irregularidade o caso Intelo. Nesse sentido, segue parecer específico que integra a presente defesa, comprovando a ausência de irregularidades do material. Pelo exposto, requer a juntada de comprovante de suspensão de distribuição e confecção do informativo, bem como que seja considerada parte integrante da defesa deste vereador o parecer jurídico ora anexado com o arquivamento do expediente diante da inexistência de irregularidade. Nesses termos, Ednei Souza Machado, vereador. Ofício número 1 de 2018, Mostarda, 2 de janeiro de 2018. Excelentíssimo senhor Léo Antônio Pereira Machado, presidente da Câmara Municipal, senhor presidente, na oportunidade em que cumprimentamos Vossa Excelência, vimos informar que, de acordo com decisão da bancada do PDT, foi indicado o nome do vereador D'Ângelo Mota Soares para líder da bancada do PDT para o ano de 2018, neste Legislativo Municipal, sendo que tínhamos para o momento, cordialmente, vereador D'Ângelo Mota Soares, vereador Luiz Carlos Dalongaro, vereador Ednei Souza Machado e vereador Adelino Bittencourt Silveira. Ofício número 1 de 2018, Mostarda, 2 de janeiro de 2018. Excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara Municipal, senhor presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, nós, vereadores da bancada do PMDB, viemos através deste indicar o vereador Tony Araújo para ser líder da bancada do PMDB no ano de 2018. Cordialmente, Tony Araújo, vereador, Lazinho Costa, vereador. Ofício número 422 de 2017, Gabinete do Prefeito Municipal, Mostarda, 28 de dezembro de 2017. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota, presidente da Câmara Municipal. Assunto, resposta às solicitações. Senhor presidente, na oportunidade que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar resposta às seguintes solicitações. Pedidos de providência número 136 e 137 de 2017. Informamos que as solicitações já foram encaminhadas ao setor de iluminação pública para atendimento com a maior brevidade possível, sendo que havia subscrevemos Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Instrução normativa número 1 de 27 de dezembro de 2017, expede normas para pedido de concessão de diárias e passagens no âmbito da Prefeitura Municipal de Mostarda. Moisés Batista Pedro de Souza, prefeito municipal, no uso das suas atribuições legais, resolve. Artigo 1º, adotar os procedimentos estabelecidos nessa instrução normativa, visando a observância aos princípios da economicidade, eficácia e eficiência da publicidade, quando da utilização de diárias e passagens pelos servidores no âmbito da Prefeitura Municipal de Mostardes. Título 1, capítulo único das disposições preliminares, artigo 2º dessa instrução normativa, tomando por referência a legislação vigente, tem como objetivo orientar os servidores da Prefeitura Municipal de Mostardes acerca dos procedimentos que deverão ser observados quando da solicitação de concessão de diárias e passagens. Artigo 3º, conforme dispõe Lei 1550, de 30 de outubro de 2001, será devido diárias ao servidor que, por determinação da autoridade competente, se deslocar eventual ou transitoriamente no desempenho de suas atribuições ou em missão ou estudo de interesse da administração, serão concedidas, além de transporte, diárias para cobrir as despesas de alimentação, pousada e locomoção urbana. Artigo 4º, se o deslocamento do servidor constituir exigência permanente do cargo, somente fará jus às diárias mediante justificativa do respectivo secretário. Artigo 5º, o servidor que receber diárias e não se afastar da sede por qualquer motivo, ficará obrigado a restituí-las integralmente no prazo de 3 dias. Parágrafo único, na hipótese de o servidor retornar ao município em prazo menor do que previsto para seu afastamento, restituirá as diárias recebidas em excesso em igual prazo. Artigo 6º, somente será devida diária ao servidor que se deslocar e permanecer fora da sede um turno e que necessite de refeição. Artigo 7º, não terá direito a diária o servidor que se deslocar e permanecer fora da sede por período de um turno e que não acarrete despesas com alimentação ou locomoção. Artigo 8º, é a secretaria responsável pela solicitação da diária do servidor. Artigo 9º, a autoridade concedente é o responsável pela secretaria pelo qual o servidor vai solicitar a diária. Artigo 10º, pedido de empenho deverá ser solicitado com antecedência à viagem, devendo mesmo ser pedido de empenho prévio por estimativa, em nome do servidor, com a expressão de diária, logo após o nome do mesmo, conforme modelo em anexo. Artigo 11.
Todas as solicitações de diárias e passagens, sem exceção, deverão ser encaminhadas através de pedido de empenho, conforme o modelo anexo. Artigo 12. Deverão ser anexadas, junto ao pedido e encaminhamento após a viagem, todos os documentos que comprovem o deslocamento do servidor, as datas, os horários e os compromissos assumidos conforme segue. A. Motorista. Planilha da viagem com nome legível do motorista e planilha do paciente devidamente assinada. B. Demais servidores. Nota de despesas e certificado do curso, treinamento, etc. Ou outro documento que comprove seu comparecimento ao local indicado na diária. Artigo 13º. Entra em vigor a partir da publicação. Mostardas, Prefeitura Municipal, dia 27 de dezembro de 2017. Moisés Batista Pedrão de Souza, prefeito. Sidney Jesus Araújo do Amaral, secretário municipal de Finanças. Comunicado do Ministério da Educação, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, informando repasse financeiro. Ofício número 412 de 2017, Gabinete do Prefeito, Mostardas, 26 de dezembro de 2017, Excelentíssimo Senhor D'Angelo Mota, Presidente da Câmara Municipal, assunto, resposta, solicitações. Senhor Presidente, na oportunidade que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar a resposta à seguinte solicitação. Pedido de providência número 134 de 2017, informamos que a solicitação foi encaminhada ao setor de administração pública para atendimento mais breve possível. Cabe salientar que enfrentamos recentemente dificuldades devido a problemas mecânicos da única caminhonete do setor, mas no último dia 20 do 12 foi sanado, portanto, esperamos em breve atender as demandas pendentes, sendo que havia, subscrevemos, Moisés Batista Pedrão de Souza, prefeito municipal. Ofício número 185 de 2017, Mostardas, 22 de dezembro de 2017. Senhor Presidente, na oportunidade que cordialmente cumprimentamos, vimos por merecer encaminhar o plano de trabalho do exercício 2018 da Unidade Central de Controle Interno. Atenciosamente, Luana Rodrigues Galbert dos Santos, coordenadora, Dilce Maria Machado da Costa, membro da comissão, Dirlene Lopes Pacheco Caraçai, membro da comissão. São essas correspondências, Presidente. As correspondências ficarão na Secretaria da Casa e estarão ao dispor dos senhores vereadores. Passaremos leitura das proposições do Legislativo e do Executivo, com o secretário André Soares. Projeto de resolução número 1 de 2018, autoria da mesa diretora, encaminhamento para deliberação do plenário. Determina horário de expediente da Câmara Municipal de Mostardas. Léo Pereira, presidente da Câmara Municipal de Mostardas, Estado do Rio Grande do Sul, no uso das suas atribuições legais e considerando o horário brasileiro de verão, faço saber que a Câmara Municipal aprovou e eu, nos termos do artigo 35, inciso 4º, letra G, do Regimento Interno, promulgo a seguinte resolução. Artigo 1º. A partir do dia 2 de janeiro de 2018 a 2 de março de 2018, o horário de expediente da Câmara Municipal de Mostardas será o seguinte: segundas-feiras das 13 horas às 19 horas, sextas-feiras das 7 horas às 13 horas. Parágrafo único. De terça a quinta-feira, o horário da Câmara Municipal permanece inalterado. Artigo 2º. Esta resolução entra em vigor na data da publicação. Aliás, esta resolução entra em vigor a partir de 2 de janeiro de 2018. Gabinete da Presidência, 2 de janeiro de 2018. Projeto de resolução número 2 de 2018, autoria mesa diretora, deliberação do plenário. Altera valor do vale alimentação dos servidores da Câmara Municipal da resolução número 1 de 2017, de 2 de janeiro de 2017. Léo Pereira, presidente da Câmara Municipal de Mostardas, no uso das suas atribuições legais, nos termos do artigo 35, 4º, letra G, do Regimento Interno, promulgo a seguinte resolução. Artigo 1º. Aos servidores será pago mensalmente a importância de R$ 160,00. Artigo 2º. Os demais artigos permanecem inalterados. Artigo 3º. Essa resolução entra em vigor a partir do dia 1º de janeiro de 2018. A resolução que ora apresentamos vem atualizar o valor do vale alimentação. Os valores dos alimentos a cada dia que passa aumentam nas prateleiras dos supermercados e nossos servidores vêm diminuindo o seu poder de compra. Como não bastasse a majoração dos preços dos alimentos, a inflação que neste ano superou o teto da meta do governo, pressionando sobremaneira os preços de materiais de consumo e serviços, onerando também nossos servidores. Sendo assim, confiamos na aprovação do outro plenário. Léo Pereira, Jader Silva, André Soares. Expediente número
1/2018, pedido de providência, autoria do vereador Ednei Machado, do PDT, encaminhamento ao Poder Executivo. Senhor Presidente, Ednei Machado, vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT, com assento nesta Casa Legislativa, solicita que após ser discutido em plenário, seja enviado ao Poder Executivo de Mostarda o seguinte pedido de providência. O Executivo Municipal providencia a instalação de uma lixeira coletora na esquina do calçadão Chico Pedro, com a rua Bento Gonçalves. Há um grande acúmulo de lixo doméstico no local, que teve considerável aumento com a abertura de loja, além de lixo resultante de produtos vendidos pelo comércio. O objetivo da instalação da lixeira é um ambiente mais higiênico para os moradores e para os clientes do comércio local. Mostarda, 2 de janeiro de 2018, Ednei Machado, vereador do PDT. Expediente número 2 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Ednei Machado do PDT, encaminhamento ao Poder Executivo. Senhor Presidente, Ednei Machado, vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT, com assento nesta Casa Legislativa, solicita que após ser discutido em plenário seja enviado ao Poder Executivo de Mostarda o seguinte pedido de providência. O Executivo Municipal providencia o conserto da lixeira existente na estrada do Rincão, do Cristóvão Pereira, próximo ao trevo de acesso com a RSC 101. Também analisa a possibilidade de aumentar o tamanho da referida lixeira, atendendo pedidos da comunidade do Rincão, do Cristóvão Pereira, que reclamam do estado de conservação e do tamanho da lixeira existente no local. Mostarda, 2 de janeiro de 2018. Vereador Ednei Machado, do PDT. Então, essas proposições, presidente. Então, passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador, para cada líder, aliás, por ordem de rodízio, o vereador André Soares, do PP. Agradece. Vereador D'Angelo Mota. A palavra, o vereador, por 5 minutos. Senhor presidente, vereador Léo Pereira, saudar novamente a diretora desta casa, vereador André Soares, vereador Géder, colegas vereadores, plateia que está aqui na noite de hoje, nossos ouvintes que estão nos visualizando pela internet, meu companheiro Eliseu, companheiro de partido, nesse espaço de liderança do partido, senhor presidente, eu primeiramente gostaria de agradecer o PDT, o meu partido, os colegas vereadores que depositaram a confiança em mim para liderar a bancada durante o ano de 2018, né? E não quero prometer nada aqui, apenas prometer que serei fiel ao meu partido, leal ao meu partido, sempre acatando as decisões partidárias que sempre meu partido tomar, eu estarei sempre junto com meu partido, dizer, não precisa nem dizer isso, mas eu faço uma satisfação em dizer, que fazem praticamente 24 anos que eu sou filiado desse partido, e não vou cansar de dizer que uma das culpadas é a Claudete, hoje ela deve estar um pouco arrependida por isso, né? Mas foi ela e a Tati, que foram realmente a minha família, por um lado tradicional PMDB, por outro lado PP, meu avô foi um dos fundadores do PP aqui no município de Mostardas, e eu nunca tive um vínculo com o PDT, a não ser convidado pela Tati e pela Claudete, não sei se de me dizer. Mas há 24 anos atrás, né, eu tive o privilégio de me filiar nesse partido, e eu sempre tenho dito, e procuro dizer isso em todo o discurso aqui nessa casa, em todos os lugares que eu vou, que é o partido que eu me filiei e que eu pretendo terminar, né, a minha jornada política, é no PDT, o partido que, né, eu tenho uma história, criei um vínculo, e procurarei nesse ano de 2018 estar à altura deste partido e à altura desta bancada e estar sempre à disposição dos colegas vereadores aqui nesta casa, né? Estamos vivendo nos dias turbulentos, isso é bem verdade, né, vereadora Adelino, mas nós primamos sempre pela paz, pela unidade, pela união, e vamos procurar fazer isso juntamente dentro do nosso partido. Dizer, que todos já sabem, né, 2018, como já saudei, nós temos o presidente Léo Pereira. Sai, vereador Léo, um peso das nossas costas, Vossa Excelência teve o prazer, o privilégio de presidir essa casa de 5 anos, né, o 5º mandato agora está entrando como presidente dessa casa, sabe da nossa responsabilidade, eu vou falar sobre isso depois no grande expediente, que vou pedir cedência ao colega, né, mas hoje eu posso dizer que fico mais, não é solto a palavra certa, mas a gente como vereador não tem aquela responsabilidade tão grande como o presidente tem, que se preocupa em conduzir essa casa, né? E eu procurei fazer isso da melhor forma possível, não tenho o ofício ainda, com certeza amanhã estará chegando nessa casa, nós vamos devolver em torno de R$ 140 mil ao Poder Executivo. Dr. Luiz
se lembra muito bem quando nós pegamos o orçamento aqui no ano 2017, a preocupação que nós tínhamos com o próprio orçamento, se daria conta, né, do orçamento, das despesas que nós tínhamos orçada para o ano 2017. Então nós procuramos tomar algumas precauções, né, na frente da casa, e agradeço incessantemente a nossa assessoria, a doutora Margarete e a tia Hérida, que foram fundamentais, né, tanto a Thaís como a Carol, que nos ajudaram muito com as estagiárias aqui para que a gente tivesse um controle dessas contas. O município passa por uma dificuldade financeira que não é de hoje, já vem de anos, e a tendência, nós votamos a LDO aqui, né, a LOA, melhor, neste ano 2017, e a gente viu que praticamente terá um déficit de R$1 milhão no orçamento 2018. Né, então a gente contribuiu com aquilo que a gente pôde, conversamos hoje até aqui nas comissões da situação que se encontra as entidades do nosso município, hospital, APAE, Lar do Idoso. Né. Da minha parte, sou parceiro, os vereadores comentaram hoje aqui, se o prefeito se sensibilizar com essa situação, a gente sabe que o Poder Executivo tem seus compromissos também, mas nós vamos estar sempre, vereador André Soares, líder do governo até o momento, prontos para aquilo que nós pudermos auxiliar, aquilo que nós podemos fazer para o Executivo de Mostardas. Claro que, vereador Adilino, as coisas não aconteceram da forma que nós esperávamos. As coisas não aconteceram da forma que nós acordamos. E isso nós não vamos tapar o sol com a peneira aqui de maneira nenhuma. Nós temos a nossa posição forte, firme, com respeito, mas nós não vamos deixar isso jamais passar por desapercebido. Né? Nós temos a nossa posição partidária, que ela não tem dúvida e não deixa dúvida nenhuma. E como eu já disse, eu assumo um compromisso aqui com os quatro colegas vereadores e com o diretório municipal do meu partido. E a decisão que for resolvida partidariamente dentro do partido, eu, como líder da minha bancada, eu vou acatar e vou estar aqui sempre defendendo a bandeira do PDT que eu carrego e procurarei levar sempre dentro do meu coração, respeitando todos os partidos. Mas, como eu já disse, dentro desta família, eu tive pais, tive amigos, tive irmãos, passei por turbulências políticas e tive um braço sempre amigo dentro do meu partido, pessoas que eu tenho uma consideração enorme, pessoas que me ajudaram a crescer muito politicamente dentro do PDT. Eu devo meus mandatos ao meu partido, ao PDT, que me ajudou em muito. Né? Nosso ex-prefeito Antônio Terra, 3 vezes prefeito do nosso município, ao qual eu já fiz parte da sua administração. Então, como eu disse, eu tenho um orgulho hoje de pertencer a esse partido, ainda mais ser líder desta bancada durante o ano de 2018. Muito obrigado, presidente Léo. Vereador Geder. Com a palavra, vereador. Presidente, vereador Léo, colegas vereadores, até que nos assista na noite de hoje, quem nos acompanha através da internet, uma boa noite. Da mesma forma fez o vereador D'Angelo, vereador Léo, quero fazer uma saudação especial à Vossa Excelência, presidente dessa casa. Posso conduzir de forma transparente, da forma competente, como a gente sabe da capacidade de Vossa Senhoria, esse legislativo durante esse ano 2018, presidente. Desejo toda parceria que vamos fazer aqui nessa mesa diretora. O senhor pode ter certeza, pode confiar neste vereador que estarei sempre ao seu lado aqui e dos demais colegas. Presidente, mas quero tomar um assunto que é da liderança do PTB. Dizer que temos novidades para o município de Mostardas, um recurso do Ministério da Saúde, vereador Dr. Luiz, que o senhor é da área da saúde. Encaminhamos dia 19 de dezembro lá no Ministério da Saúde. Quero fazer um agradecimento especial aqui, vereador André. Conhece bem o Rodrigo Pereira. Rodrigo Pereira é ex-assessor do deputado Luiz Carlos Buzatti, que hoje é prefeito de Canoas, que nos anda lá nos gabinetes dos ministérios, dos deputados, vereador Léo. Ele que nos guia lá em Brasília, vereador Tony, e cadastramos lá um recurso no valor de R$ 105 mil, vereador Dr. Luiz, para 80 mil uma ambulância porte A e 25 mil para equipamentos odontológicos. Então, foi encaminhado dia 19, quero também fazer uma saudação toda especial aqui ao Kíria. O Kíria hoje ele é assessor, ele trabalha na Prefeitura de Canoas, mas sempre nos acompanhou aqui, vereador Léo, juntamente com o Buzatto e agora com o deputado ministro Ronaldo Nogueira, ex-ministro Ronaldo Nogueira. E que saiu esse empenho, na semana passada, aí, no valor de
R$ 25.000 para a implantação do gabinete odontológico. Saiu no dia 27 o empenho. Estamos esperando só o pagamento para que o prefeito municipal possa fazer a compra desses dois equipamentos, o equipamento odontológico e uma ambulância tipo porte A. Então, é um recurso que vem para o município para ser usado dentro da Secretaria de Saúde. Me orgulha muito, vereador Lazinho, estar à frente desse partido, o PTB, que trouxe vários recursos. Hoje nós temos ali a creche Hélio Rodrigues, foi um recurso lá na época do deputado Luiz Carlos Busato, que era vice-líder do governo lá, o presidente Lula, e conseguiu aquele recurso, viabilizar aquele recurso juntamente com o Dirceu Franciscon, com o Rodrigo, e o Kira sempre nos auxiliando aqui nessa comunicação, vereador Léo, município Porto Alegre, Porto Alegre, Brasília. Então, quero, de antemão, fazer um agradecimento especial ao Kira, que não mede esforço para estar ligando e enviando documentos para ele fazer essa ponte com nós lá com o Rodrigo em Brasília. Então, quero deixar registrado aqui essa conquista aí que o município de Mostar tem através do deputado Ronaldo Nogueira, ministro do governo Temer. Então, serei ex-presidente nesse espaço, retornarei no próximo. Obrigado. Vereador Tony Araújo, com a palavra, vereador, por 5 minutos. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nesse final de tarde, pessoal que nos acompanha também pelas redes sociais. Presidente, da mesma forma quero lhe parabenizar mais uma vez e te dizer que eu, como líder da bancada do PMDB, posso dizer, junto com o vereador Lazinho, que aqui representa, o vereador Lazinho, pode dizer que tu tem um parceiro aqui nessa casa e torço para que tu faças um ótimo trabalho com todos os colegas vereadores em prol de nossa comunidade. Eu sei, o vereador D'Angelo disse, é a quinta passagem na presidência, experiência tem de sobra e todos nós sabemos da sua seriedade, seu trabalho e competência e com certeza vai fazer um ótimo trabalho, e assim nós torcemos que o senhor possa ter êxito, mais êxito, na relação junto com o executivo, que isso vai ser mais importante, que a casa possa trabalhar junto. E com certeza, o senhor, como faz parte do governo, vai ser ainda bem melhor do que o vereador D'Angelo. Não que foi... A casa não foi desrespeitada em algum momento ou alguma coisa semelhante. Mas, com certeza, pela afinidade, por tudo, vai ser melhor para o bom andamento da casa. Tomara que o senhor tenha um tratamento melhor que a mesa diretora. E também agradecer, vereador Lazinho, pela confiança, mais uma vez, de me indicar, meu colega, poderia ter sido o senhor, que é competente para isso, tenho certeza, de ser o líder da bancada. Então, lhe agradecer pela confiança mais um ano, agradecer o meu partido, PMDB, no qual nós consultamos, e aí o vereador Lazinho expôs que para deixar eu mais um ano. Então, agradecer e dizer que o PMDB, né, vereador Lazinho? O PMDB, ele é parceiro para o bom andamento das obras do município. O PMDB pensa para frente. Então, a gente temos que ser parceiro. Quando é bom para a comunidade de Mostardas, com certeza a bancada do PMDB vai estar aqui aprovando os projetos importantes. Com certeza vai ter parceiro, vereador Léo. Então, nesse primeiro momento, espaço de liderança, quero só deixar registrado aqui, então, parabenizar a mesa diretora, vereador André, vereador Géder, e que possamos ter um 2018 trabalhando mais e mais para a nossa comunidade. Obrigado, presidente. Então passaremos o espaço destinado ao grande expediente, com 10 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador Géder Silveira. Agradece. Vereador Lazinho Costa. Vereador Lazinho cede o espaço ao vereador D'Angelo Mota, em 10 minutos. Presidente, primeiramente eu
quero dizer e agradecer, né, que tive no dia 29 o privilégio e o prazer de representar essa casa na formatura dos formandos 2017 do ensino médio da Escola Padre Simão Moser, ali no Ginásio de Esportes. Né? Muito linda aquela festa, como de sempre, todos os anos a formatura ali. Né? E nós queremos parabenizar, em nome da bancada agora, aí, a todos os alunos que concluíram o seu ensino médio. Muito bonito, professores, tudo muito bem organizado, como de sempre. Quero dizer também que, no espaço da liderança, acabei me esquecendo, né? Nós vamos estar divulgando, com certeza, mais semana que vem, talvez nosso presidente do nosso partido também, nosso pré-candidato a governo do Estado vai estar em Mostardas, no dia 12, agora na próxima sexta-feira, um dia bonito, dia 12, né? Uma sexta-feira, vai estar aqui em Mostardas, vai vir de Tavares, vai vir aqui em Mostardas, vai estar plantando uma árvore aqui no nosso município, que isso ele está fazendo de costume em todas as cidades do Estado do Rio Grande do Sul que está passando. Depois teremos uma reunião ao almoço, né? Nós queremos convidar a comunidade que quiser prestigiar, a gente vai estar divulgando depois o horário ali, que o nosso pré-candidato estará com a comitiva estadual do PDT visitando o nosso município, então no dia 12, na sexta-feira. Mas, senhor presidente, eu como eu tinha começado o assunto e tinha iniciado, e para que eu termine este assunto agora, nesse primeiro momento, falando em referência dos gastos, né, da nossa Câmara de Vereadores, e não para exaltação nossa, e como eu disse, que foi um trabalho coletivo. Me orgulho de ter aqui no ano 2017 um trabalho de toda uma assessoria técnica, né, muito produtiva. Aprendi muito, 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 muito. Foi a primeira vez que estive presidindo essa casa aqui, né? Para mim foi um privilégio, assim, cresci muito. Não vou dizer que talvez politicamente, mas administrativamente a gente conhece muitas coisas que como vereador a gente não tem oportunidade. Né? Como eu digo, aqui a gente está na presidência, está em torno de 4 salas, além de decisões que a gente tem que tomar, tem um orçamento que tem que respeitar, tem várias coisas. Eu já quero parabenizar a nova mesa diretora, que já um dos seus primeiros projetos já é, né, aquilo que nós colocamos no orçamento, procuramos junto com o secretário Cid, a Marisa, eu e a tia Hérida, deixar, vereador Léo Pereira, um orçamento dentro do possível para que o senhor consiga desempenhar suas boas atividades no ano 2018, e deixamos, né, em torno a mais da inflação, porque a gente sabe que a inflação não deu 2%, deu 1,95% estimativa, né, e o tanto o executivo e acho que também o poder legislativo terá, com aumento real, atingindo os dois juntos 3%. Então nós procuramos deixar um orçamento dentro do possível, e na semana que vem eu estarei divulgando o ofício que virá do nosso secretário de Finanças, mas me disse hoje ainda que em torno de 130, 142 mil reais é o que essa casa irá devolver aos cofres do Poder Executivo. Dizer também, senhor presidente, que tive, tanto no Natal como no Réveillon, passando aqui no Balneário Mostardense, e várias pessoas da Praia da Solidão, né, e do nosso balneário aqui em Mostardas têm reclamado muito, e eu pude presenciar, porque passei por lá e passei por várias ruas, sobre a nossa iluminação pública nos balneários. Já sabemos da dificuldade, é bem verdade, tem um problema com a caminhonete, só que esse problema, não é possível que esse problema vai se arrastar até quando. Né? Nós estamos cobrando, eu como vereador aqui nessa casa, votei a favor do projeto de iluminação pública, e nós vamos cobrar. Vamos entrar agora com uma enxurrada de pedidos de providência, não somos muito fã disso, sinceramente, sempre disse isso agora, né? Mas eu vou começar agora a ser adepto a esse tipo, que a gente é bom, vereador Tony, tem que estar registrado essas coisas, é bom porque às vezes a gente fala aqui e acaba esquecendo, porque é muitas coisas que a gente fala, e tu fazendo o pedido, pelo menos fica registrado. Eu, na Secretaria de Obras, tenho uma imensidão de coisas que eu tenho uma curiosidade imensa de saber algumas coisas que estão acontecendo por lá, e eu agora, na quinta-feira, já vou realizar alguns pedidos que talvez possam me ajudar num estudo que eu começarei a fazer agora, e eu ficarei muito grato e tenho certeza que o Poder Executivo irá responder de muito bom grado. Mas, como eu estava falando, né, eu não vou falar aqui... Não vou também, porque a gente sabe, a gente também não pode ter hipocrisia de vir para cá e querer assim, quando acontece uma coisa, que é a situação da estrada da praia. A gente vê que as pessoas reclamam realmente, mas não se tem o que fazer. O nordestão daquele, como aconteceu uma semana toda. Eu vou tirar o balneário mostardense aqui, porque eu vou frequentemente, tenho ido agora, pelo menos nesse final de ano, não sou muito de, mas esse final de ano agora, eu fui muitas vezes ao Balneário Mostardense. E a gente sabe que um dia a estrada está de um jeito, outro dia está do outro, devido ao vento, devido às areias. Então a gente sabe também que não adianta estar vindo aqui, as pessoas reclamam, ligam, pedem, a gente encaminha, faz o encaminhamento, mas também tem que se entender que
e as dificuldades. Essa chuva hoje foi um ouro que caiu, a gente sabe que nós estamos enfrentando um problema de estiagem muito grande dentro do nosso estado, e aqui no município não é diferente, né? Então gostaria de deixar registrado isso neste momento. Nós estamos no aguardo, senhor presidente, e vou me reportar ao vereador André Soares, sobre a situação da saúde, do transporte da saúde, né? Não sei se é oficial, mas chegou ao meu conhecimento que estão pensando, pelo menos, em rever a situação do transporte com a empresa Palmares, não sei se isso é verídico ou não, né? Tem dado alguns problemas, é óbvio, né? Eu conversei com a, sempre falo secretária, diretora da saúde, Annelise, e o nosso secretário Juninho Nazaré, sobre a situação. Claro que no começo tudo que é novo tem um transtorno, se realmente tem um problema meio sério, e que as coisas foram se acomodando. Mas nós temos muitos problemas. Nós temos muitos problemas. Eu sei que o pessoal vinha aqui, reclamava, presenciei disso, que tinha que sair de madrugada, chegava meia-noite, mas hoje um paciente pegar um ônibus de uma linha que vai daqui a Capivari, parando, passa em Palmares, passa dentro de Viamão, tem um problema. Nós tivemos agora, isso foi relatado pela própria diretora e pelo próprio secretário, que a Palmares pagou Uber para trazer pacientes da Casca que ficaram empenhados na rodoviária. Então tem esse problema de horário, a gente sabe como é que é, às vezes os médicos têm compromisso, chegam um pouquinho mais atrasado, consulta atrás, então tem essa certa preocupação. Eu gostaria de deixar registrado isso nessa noite de hoje, a nossa solicitação. Questão dos balneários, né, nós falamos, e eu já falei isso, e não vou ser hipócrita mais uma vez, o governo do estado não está passando nada para os municípios, para a Operação Verão. O município vai no peito e na raça, na coragem, fazendo aquilo que eu acho que é necessário, que é cabível, né? Tem algumas adequações da questão do balneário do Pai João, que estava uma coisa ainda incerta, não sei se o governo já tem posição sobre isso, dependia também de uma casa, dependia também da funcionária para o Pai João, e a questão da Lagoa Azul, que ficou de confirmar, mas me parece-me que foi confirmado que nós teremos a técnica de enfermagem lá na Lagoa Azul. Praia de São Simão e Praia de Mostardas, tudo tranquilo. Seria isso nesse espaço, senhor presidente? Eu também vou me reportar depois, e nós conversamos isso nas comissões hoje, e com certeza o vereador Tony e o vereador Lazinho estão mais por dentro desse assunto, porque já trataram isso diretamente até com o nosso governador do estado, que é a questão do nosso Hospital São Luís. Eu fiz uma visita essa semana, estive visitando o Hospital São Luís, está com uma dificuldade como de sempre, não é novidade nunca as situações, tanto de lado de idoso, de APAE, do nosso Hospital São Luís, que vem atravessando. Só que eu acho que nós temos que procurar, tentar pelo menos alguma solução, porque se chega a fechar o nosso hospital aqui, é muito ruim, é pior. Nós ficamos aproximadamente 160 quilômetros de São José do Norte e ficamos 110 quilômetros de Palmares. Porque o hospital de Palmares praticamente é igual ao nosso hospital, né? Então dá com um pouco a presidência dessa casa, juntamente com o executivo municipal, secretário de saúde, diretoria do Hospital São Luís, né? A gente sabe que tem algumas dificuldades, né, vereador Lazinho, a gente sabe que tem que ser readequadas ali dentro do Hospital São Luís, mas que a gente possa tratar esse assunto, né, e ver, vereador Tony, uma posição do governo do estado, se vai ter essa previsão de pagamento mesmo. Claro que esse montante, num total, é em torno de quase 500 mil, isso é praticamente meio milhão de reais, para ver que ponto chega, né, que o estado foi acumulando essas dívidas, e eu tenho... Falo isso de peito aberto e tenho um prazer, não é porque é do meu partido, não é porque é meu amigo pessoal e particular. Nós conseguimos essa conquista quando o nosso deputado e secretário da Saúde, Ciro Simone, foi secretário do Estado do Rio Grande do Sul. Nós conseguimos esse plus, vamos dizer assim, a mais, né, vereador Tony, para o Hospital de Mostardas. Depois, sabe que a situação financeira do estado não é das melhores, ela é bem delicada. Aconteceu um atraso, foram atrasando, hoje está em torno então, de R$ 462 mil, acho que é mais ou menos aproximado por isso, os colegas podem me ajudar depois. Então gostaria de deixar só registrado isso nesse espaço, agradecer ao vereador Lazinho pela cedência do espaço, vereador, estamos sempre à disposição. Obrigado, senhor presidente. Vereador Dr. Luiz, cedeu o espaço ao vereador Ednei. Senhor presidente, demais colegas vereadores, boa noite, comunidade que nos assiste no plenário e também nas redes sociais, na internet. Tem muitas coisas, não sei se vou ter tempo de falar, tem muitas questões para falar hoje aqui, está meio desorganizado a minha agenda. Mas primeiro agradecer ao Dr. Luiz pela cedência do espaço, para que eu possa me manifestar essa noite. Também, juntamente com o nosso líder da bancada, vereador D'Ângelo, reforçando o convite, para que todos os nossos companheiros de partido, então,
possamos nos reunir no dia 12 de janeiro, na sexta-feira, em torno de 11 horas, 11 e meia, né, vai ser na pousada Pouso Alegre, né, vereador D'Angelo? Vamos receber ali o nosso pré-candidato Jairo Jorge, pré-candidato do PDT ao governo do estado do Rio Grande do Sul, ele que está fazendo um itinerário por todas as cidades deste estado. Está visitando cada município, vem por Palmares, vai a Tavares e depois encerra a sua atividade na primeira hora, na última hora da manhã aqui no nosso município de Mostardas. Como simbolismo, está plantando uma árvore em cada município que vai e está escutando dos companheiros de partido e também das lideranças municipais as principais demandas para o seu plano de governo e sua futura atuação como governador do estado do Rio Grande do Sul. É bom, vai vir pela nossa estrada, vai conhecer os problemas que nós temos na parte de acesso. Também já adiantei para ele, vamos reiterar, tenho certeza, todos os colegas no dia, a nossa preocupação com o nosso Hospital São Luís. E é um ano que vai passar rápido, tem eleição, então logo em seguida vão estar sendo cobrados deles essas medidas para o nosso município de Mostardas. Então, deixando aqui registrado a todos os nossos companheiros, a gente vai intensificar os convites pessoalmente no decorrer da semana, dia 12 de dezembro, às 11 horas da manhã, na pousada Pouso Alegre, uma reunião, então, para receber o nosso pré-candidato ao governo do estado do Rio Grande do Sul, pelo PDT, Jairo Jorge. Também, senhor presidente, saudar o nosso presidente Léo Pereira, parabenizar toda a mesa diretora pela eleição, e que o presidente possa conduzir com serenidade, tranquilidade, equilíbrio e transparência este ano de 2018, nossos trabalhos aqui no Legislativo Municipal. Já adiantando sobre meus pedidos de providência, é aqui bem na nossa esquina aqui do calçadão Chico Pedro com a rua Bento Gonçalves, a nossa lixeira, até existe uma lixeira, mas é muito pequena, então pedir ao Executivo Municipal que possa adequar ali uma lixeira, é tão pequena que tem um tonel do lado já para dar suporte. Mas como a gente está num local turístico aqui da nossa cidade, acredito que dentro de um planejamento possa ser construída uma lixeira adequada para atender bem a comunidade aqui do centro e também agora esse novo empreendimento que é tão importante para o nosso município, que é a loja CR Dias Mendes. Parabenizar, então, reiterar esse pedido de providência. Também, lá a pedido dos moradores do Rincão do Cristóvão Pereira, logo que desce o asfalto ali no trevo, tem uma lixeira que também está com problemas, então solicitado ao Executivo Municipal um atendimento dentro de um cronograma que possa atender a comunidade do Rincão, de disponibilizar ali uma lixeira mais adequada, consertar a que tem ou aumentar até, porque parece que não dá suporte para a quantidade de lixo que é depositado no local. São pedidos que vêm para contribuir com a administração municipal e com a nossa comunidade que nos pede, e nosso trabalho de vereador é assim. Também reiterar aqui, realmente a questão da iluminação pública do Balneário Mostardense ainda está deficitária, realmente. Nós estamos ali, passamos o feriadão ali, e a principal reivindicação da comunidade, foram atendidos alguns pontos, mas não a integralidade dos pontos, e existe ainda muitos pontos escuros no Balneário Mostardense, e pelo que se sabe, agora vai retornar a equipe da iluminação no balneário para dar mais um suporte, a demanda era muito grande. Concede uma parte? Concedo, com certeza, vereador. Vereador, até para esclarecer, o governo teve que fazer uma opção, né? Ou colocava a iluminação completa em uma praia e deixava quatro no escuro, ou fazia um pouquinho em cada uma. Porque a caminhonete, como foi respondido num pedido de providência do vereador Adelino, se não me engano, está dito que ela saiu da oficina dia 20 de dezembro. Então não tinha tempo hábil para fazer todas as praias. Começou lá pela Praia da Solidão, colocou um pouco nos principais pontos, depois veio a São Simão, fez inclusive até o Pai João, né? Teve na Lagoa Azul também, na Solidão, e depois veio no Balneário Mostardense. Agora, de novo, retoma de lá para cá, vindo terminando o serviço. Foi só uma questão de tempo mesmo, né? E claro que, na verdade, é só para contribuir aí com a informação e dizer que eu acredito que, no máximo, até a semana que vem, os balneários vão estar com uma melhor condição. Material não falta. Não falta. Os vereadores podem, inclusive, verificar, bem diferente da situação do ano passado, que o prefeito tinha que para as redes sociais e pedir que os moradores doassem lâmpada, doassem relé, porque não tinha material. Material este ano não falta. Chegou no dia 20 de dezembro, dia 15 de dezembro, chegou uma remessa considerável de material. Então esse realmente não é o problema. O problema é que, além de ter uma caminhonete, o município tem um eletricista.
E é, hoje em dia, praticamente inviável, humanamente, esse eletricista fazer todo o serviço da cidade e mais 5 balneários no verão. Então, olha só, a título de colaborar. Obrigado. Obrigado, vereador André Soares. Agradeço a contribuição. É isso mesmo. Como eu estava dizendo, alguns pontos foram trocados. Se sabe que não foi possível, estava muito represado a questão da iluminação pública. E que bom que material não falta, nos tranquiliza mais para que a gente possa transmitir para a comunidade que nos próximos dias, inclusive no feriadão, o vereador André, falei com o prefeito também, cobrando dele essa questão, que a comunidade nos cobra, e ele disse, não, vai repassar novamente, né, em todas as praias. Então, para deixar para a nossa comunidade aí, que hoje essa principal reivindicação que a gente escuta no balneário é a questão da iluminação pública, e tendo uma posição de que foi solucionado parcialmente e, com o decorrer dos próximos dias, vai ser atendido integralmente. No feriadão, vou falar pelo que acompanhei, o recolhimento do lixo, que sempre é um problema do balneário mostardense, transcorreu tranquilamente, porque se sabe que é um grande acúmulo de lixo, né, pela grande quantidade de pessoas, e falo do balneário porque veraneio aqui, o que se tinha de gente nesse balneário, nesse feriadão, era algo fora do comum, né, mostrando o nosso potencial turístico. E o que a gente acompanhava em outros períodos, em outros anos, era aquele transtorno das lixeiras transbordando, cachorro derrubando lixo, fazendo todo um transtorno, e esse feriadão, eu posso dizer com tranquilidade, que funcionou satisfatoriamente, o pessoal com o tratorzinho recolhendo onde o caminhão não poderia recolher. Quero parabenizar aqui o pessoal que fez esse trabalho durante o feriadão aqui no Balneário Mostardense, que realmente foi satisfatório. Também, sobre a liderança do partido aqui da nossa bancada, agradecer aos companheiros que me honraram nesse ano passado, de 2017, com a indicação da liderança, desejar sorte e sucesso ao vereador D'Ângelo, que agora passa a representar a nossa bancada aqui na Câmara. E, neste espaço, salvo algum esquecimento, era isso. Obrigado, presidente. Então passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Vereador André Soares, com a palavra. Presidente, temos duas resoluções da mesa, número 1 e número 2, que até por orientação aqui da Secretaria da Casa, nós gostaríamos de poder votar na noite de hoje, porque uma trata do horário de funcionamento da casa, que nós precisamos regular, até para que possa ser divulgado, e a outra diz com relação ao valor do vale alimentação dos servidores, que também nós precisamos até dia 20 estar com a resolução em vigência para que possa ser lançado já na próxima folha. Então era esse pedido, presidente, que a gente possa votar com urgência a resolução número 1 e número 2 da mesa. Continua a discussão da pauta. Vereador Tony, com a palavra. Presidente, vereador Léo, eu não quero fugir da pauta, mas eu vendo um pedido do meu colega, vereador Ednei, o Executivo Municipal providencie a instalação de uma lixeira coletora na esquina do Calçadão Chico Pedro com a rua Bento Gonçalves. Vereador, eu quero lhe dizer, fico feliz de uma maneira que o senhor venha reforçar o meu pedido. Esse pedido eu fiz lá no dia 8 de março esse pedido para... Conceito, com certeza. Não tinha conhecimento, desculpa, vereador. Não lembrava mesmo do seu pedido. Mas reforça, né? Com certeza. É um objetivo. Com certeza. Não, isso é importante. Importante. Eu espero que o senhor tenha êxito e tenho certeza que o senhor vai ter. Fazendo hoje, o senhor, eu lhe considero como base do governo. Isso
Senhor, pode ser atendido, porque eu não fui atendido. Vai fazer um ano, 10 meses, vamos dizer exato, e até agora o meu pedido não foi atendido. Fico triste, de certa forma, mas com certeza que o seu pedido, eu creio que vai ser atendido. É lamentável, mas eu vou falar sobre outras coisas, né? Num outro espaço, porque isso aqui é a pauta. Então, reforçando esse pedido do vereador Ednei, para o aumento da lixeira ali, uma lixeira maior, eu fiz esse pedido faz 10 meses, mas que o senhor venha reforçar junto comigo agora esse pedido, que o senhor possa ser atendido. Porque é uma coisa simples, vereador Jeder. Uma coisa simples, que poderia já ter sido feita há muito tempo. Muito tempo. Os moradores já pediram para nós, pediram para mim, falaram com o meu assessor, e eu fiz o pedido. E no início do mandato do prefeito, quando nós íamos mais lá e conversava, alguns pedidos eu fiz até verbalmente, nem precisei fazer providência aqui, eu fui atendido. Mas, lamentavelmente, de um tempo para cá, não sei por que eu tenho feito vários pedidos e as respostas são as mesmas. Então, nesse primeiro espaço era isso. Obrigado. Continua em discussão a pauta. Não havendo mais quem o discuta, eu coloco em discussão o pedido do vereador André Soares que nós votássemos em regime de urgências o expediente 01 e 02 de 2018. Está em discussão o pedido do vereador. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Se colocar de pé, rejeita. Aprovado o pedido de urgência sobre os expedientes 01 de 2018 e 02 de 2018. Então está suspensa a reunião por 5 minutos, para serem emitidos os pareceres.
Passaremos a matéria na ordem do dia, com 10 minutos para cada vereador. Expediente número 1 de 2018, projeto de resolução número 1 de 2018, determina horário de expediente da Câmara Municipal de Mostardas. Agora, os dois juntos ou um só de um separado? Não, tá, vamos, também vamos, expediente número 2 de 2018, projeto de resolução número 2 de 2018, altera valor do vale alimentação dos servidores da Câmara Municipal, da resolução número 1 de 2017, de 2 de janeiro de 2017. Está em discussão o projeto 01 e 02 de 2018. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade. Antes de passar explicações pessoais, pedi ao secretário André que leia como ficou as comissões. Né, do... Secretário é novo. Então, composição das comissões para o ano de 2018, que foi hoje à tarde acordado em reunião com os vereadores, Comissão de Constituição e Justiça, composição, presidente, vereador Adnei Machado, secretário, vereador André Soares, relator, Ângelo Mota, suplente, Lazinho Costa, Comissão de Finanças e Orçamento, presidente, vereador Géder Silva, secretário, Tony Araújo, relator, Ângelo Mota, suplente, Adnei Machado, Educação, Saúde e Ação Social, presidente, vereador Ângelo Mota, secretário Lazinho Costa, relator André Soares, suplente Géder Silva. Comissão de Obras e Serviços Públicos, presidente Adelino Silveira, secretário André Soares, relator Lazinho Costa e suplente Tony Araújo. Era isso aí, presidente. Então passamos o espaço destinado a explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador Lazinho Costa, do PMDB. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, colega vereador, os plateias assistem. Senhor Léo, não, presidente, não é diferente dos colegas. Quero dizer para o senhor que estou aqui à disposição, com o motivo do nosso vereador e presidente D'Ângelo, de todos os colegas, para fazer um trabalho para o nosso município, sem olhar partido, nem cores partidárias, e sim pelo melhor pelo nosso município. Pode contar com esse vereador, que eu me elegi, sim, para trabalhar em prol do nosso município, e comigo não tem esse problema de partido. Eu, no momento que eu me elegi, meu partido é Mostardas, é um todos por um só. Então a gente está aqui para trabalhar. Eu quero também reforçar o que o vereador D'Ângelo falou sobre o hospital. Eu e o vereador Tânio saímos daqui das comissões, fomos ali, falamos, ali a situação é grave mesmo, e já quero deixar bem claro aos vereadores que segunda-feira, na hora das, ainda depois das comissões, vai vir a tesoureira do hospital e a secretária aqui para explicar toda a dívida do hospital. A despesa do hospital, o vereador Jade, que tem no dia a dia, no mês, para nós tentar dar uma ajuda, se for possível, se o prefeito concordar com nós, dar uma ajuda para o nosso hospital. Porque ali, o hospital é um lugar importante para nós todos, que nós dependemos do hospital. Se ele fechar, meus amigos, olha, nunca mais se abre o nosso hospital. Então, nós temos que lutar. Eu e o vereador Tona mesmo vamos fazer várias ligações para os nossos deputados do PMDB, que são do governo, para tomar uma decisão séria. Ou vão pagar ou não vão. Dá a palavra. Não vão, não vão. Vão pagar, para nós ter uma solução certa. Então, nós vamos, já temos trabalhando sempre sobre isso, e vamos, amanhã vamos reforçar mais ainda. E quero também
fazer um pedido aqui para o meu colega, meu amigo, vereador André Soares, que é, pela sua competência, vereador. Hoje eu fui acolhido pelo morador, me chamou a atenção para mim lá na saída, vereador André, da Jorge Futuro, que vai lá para o Vearte, que estão depositando lixo lá naquela região ali, que é um absurdo. Se nós não tomarmos a providência, ligeirinho vai virar no lixão. Então eu peço que o senhor, como líder do governo, eu sei que o senhor é um cara competente, eu não sou também muito pedido, mas eu gosto de falar para a pessoa assim, para nós tentar uma solução, porque ele quer, olha, é complicado. Hoje eu fui lá olhar, me apavorei. O pessoal não tem vergonha larga mesmo, né? Então, se eu botar umas placas, sei lá, alguma coisa, para nós tentar melhorar aquilo lá. O mais seria isso, muito obrigado, uma boa noite a todos. Vereador Tony Araújo, com a palavra o vereador. Presidente, vereador Léo, eu vim aqui também fazer um pedido. Agora, já fiz, já foi protocolado na casa, os pedidos para melhorar ali, arrumar alguns pontos ali na pista do Parcão e da Praça Olegário Cunha. Eu acho que essa é uma época melhor, acho que o pessoal está mais na praia ali, de repente o executivo vê da melhor maneira possível que puder fazer uns reparos, pelo menos naquelas áreas ali que está mais danificada, que o pessoal usa bastante, que possa fazer, vereador Léo, vereador André, aquele serviço ali que é muito importante para todo o pessoal que faz o seu exercício no seu dia a dia. Também, a respeito da iluminação pública, o executivo fez alguns pontos, sim. A gente sabe, o vereador André agora disse que dia 20 ficou pronta a caminhonete. Hoje já é o dia 2. Mas peço, reforço o pedido dos colegas aqui, que seja feita a maior brevidade possível. Porque muito pouco foi feito, muito pouco mesmo. Que bom que tem estoque lá. Que bom. Isso nos deixa tranquilo, deixa a comunidade tranquila, pois a comunidade, eu sempre friso aqui, porque eu votei a favor, paga taxa de iluminação pública. Então é mais do que justo que tenha material lá, porque a comunidade está pagando, então que tenha. Que bom, uma notícia boa, né, vereador André, que tenha. Mas que possa ser esse serviço acelerado, que cuide também da nossa cidade, dos nossos balneários, com certeza. Está às escuras mesmo, eu presenciei, tá feia a coisa, mas também, conforme eu venho falando em alguns outros espaços, que tudo não dá para fazer numa hora só, a gente sabe, mas tem pontos estratégicos que tem que ser feito, e tem alguns lugares aqui dentro da nossa cidade que tem que ser feito. Está uma escuridão e a comunidade está com medo. A gente sabe a situação que está o nosso município hoje em termos de segurança pública. A gente sabe da parcela de culpa do Estado, que não mandou efetivo, a gente está lutando por isso, é contra, mas que o executivo pense com carinho, olhe que a comunidade está à mercê aí desse pessoal aí, que anda aí na nossa cidade, a gente não precisa nem eu falar. Hoje em dia a gente só não querer falar alguma coisa já está correndo risco, infelizmente. É isso aí. Mas que o executivo veja pontos estratégicos para colocar a iluminação pública. O vereador Dinei falou que pré-candidato do PDT, Jair Jorge, estará aqui. E falou da nossa estrada. E com certeza está horrível. E vereador André, aquele dia que eu falei que o prefeito, na reunião, eu digo que ele foi infeliz. De repente se expressou mal, mas o que ele falou, o vereador Lazinho estava lá. Eu falei, tá, a coisa está feia, a nossa RS-61 está horrível, está muito devagar e está devagar mesmo, a gente sabe. E o prefeito disse, não, vereador Tony, agora já tive em reunião com o secretário Pedro, eles vão fazer a questão das praias, depois vão voltar, não sei o quê. Pô, nós numa reunião lá,
no Estado para tratar de um problema desse, dizer que está tudo mais ou menos, é lamentável. Eu acho que o prefeito foi infeliz, vereador André, porque eu escutei e meus ouvidos não enganam. Eu tenho certeza, eu jamais viria aqui falar uma coisa que eu não ouvi. E tinha várias pessoas lá que escutaram da mesma forma. Então, quero, nesse primeira reunião, então, agradecer a parceria 2017, que possamos, então, mais uma vez reforçar em prol da nossa comunidade e nós estarmos unidos. Obrigado, presidente. Vereador Géder Silveira, agradece. Vereador Ednei Machado, agradece. Vereador André Soares, agradece. Vereador Dr. Luiz, a palavra. Senhor presidente, colegas da casa, comunidade que nos acompanha neste momento, agradecer primeiro ao nosso ex-presidente, mas eu acho que sempre fica presidente, assim como os prefeitos, o vereador D'Ângelo agora, nosso colega, mas sempre presidente da casa, porque foi uma vez, eu acho que nós temos que ter respeito pelas autoridades, que um dia foram empossadas, seja prefeito, seja presidente da casa. Então, agradecer ao D'Ângelo pelas demandas que, enquanto presidente, nunca tive problemas, fui bem tratado aqui na casa. Agradecer a ele, agradecer também a Tia Érida, agradecer a todos os funcionários, que sempre há mudanças quando troca uma gestão de presidente, isso é natural, faz parte do cargo. Parabenizar também ao presidente, que terá a doutora Margarete como secretária-geral da casa, como advogada já provou que fez um excelente trabalho, em várias pontas, não apenas na casa, mas espraiando o seu trabalho, inclusive em Porto Alegre, não apenas na minha defesa jurídica, dentro do PDT, mas também D'Ângelo Mota, vereador Adelino, várias pontas de defesa, e um grande trabalho fez, e um grande trabalho que tenho certeza que a doutora Margarete vai fazer como secretária-geral aqui da casa. Dizer, então, que desejo boa sorte a todos, agradeço mais uma vez ao vereador D'Ângelo, porque enquanto presidente sempre me atendeu bem, minhas demandas, e desejo a excelente sorte a toda a mesa diretora, em especial ao presidente hoje Léo Pereira, que retorna, uma vez que já é conhecedor do cargo, já esteve várias vezes nesta ponta da lança, em várias gestões políticas como presidente. Tenho certeza que vai fazer um excelente trabalho para ele, para a comunidade e para nós. Seria isto. Boa noite. Vereador Adelino Silveira, com a palavra, vereador. Presidente, colegas vereadores, para até que nos assiste, uma boa noite. Em primeiro lugar, presidente, queria lhe cumprimentar pela sua chapa vencedora, pessoa que merece receber esse ganhar, no caso, que eu tenho uma admiração grande para o senhor, sabe disso, se conhecemos há anos, e dizer que eu acredito que o senhor vai fazer o mesmo que o presidente D'Ângelo fez. Cumprimentar também o André, o Géder, que vocês se unam e façam um trabalho bem feito, que nós vamos estar aí para... O que for bom para a comunidade, sabe que nós vamos estar juntos, né? E também, eu queria dizer que eu fiz um pedido de providência para limpar um esgoto junto com o presidente, lá no quarto distrito. E teve uma patrola, duas patrolas, duas reto e uma máquina grande. Infelizmente, nosso esgoto não foi atendido. Eu não quero ser um magorão dos trabalhos que foi feito, mas eu não queria vir aqui para falar a hora que der uma chuvarada do que vai acontecer com a tal rua do vídeo. Foi feito vídeos. Claro, uma pessoa ficou feliz com esse vídeo, pelo que eu vi. Mas tem várias descontentes, porque acabaram com quase todas as ruas que tinha lá no quarto distrito. Uma praia que incomoda muito pouco com rua. Tem pessoas aqui na plateia que sabem disso. E infelizmente eu nunca atolei naquela estrada da praia e quinta-feira eu atolei.
quer dizer, dentro das ruas da praia. Mas, quem sou eu, né? De repente, ah, o fulano já foi secretário, agora quer se aparecer aqui na tribuna. Estou falando o que eu vi, não foi que ninguém me contou. Infelizmente, eu vi tudo isso aí lá. Eu espero que resolva a situação. Porque uma coisa que ficou chato também, aquelas não foi patrulhada, aquelas estradas, e tem, na outra vez que foi a patrola lá, só cruzaram por dentro dos buracos. Infelizmente, não foi tapado buraco nenhum. Tá? Não culpo o subprefeito, eu estou culpando pessoas que vão lá para fazer isso. Para isso, vão nas máquinas lá e não fazem se não querem. E os pontos de luz? Eu não sei o que faço. Nem sei se comento ou se espero para ver o que vai acontecer. A única coisa que eu deixo em pé é o convite para o meu presidente aqui para nós ir lá de escada. Se ele conseguir, se ele conseguir as lâmpadas para nós, eu garanto. Tu carrega a escada e eu vou lá e troco essas lâmpadas. Com certeza. Tá? A Praia Nova também simplesmente foi trocado lâmpada só na avenida. Eu acho que é onde ia ter uns eventos, porque o resto da turma estão todos reclamando, todo mundo no escuro igual. Também podemos dar uma mão aqui de escada, se quiser. Isso não tem problema nenhum. Graças a Deus, vivo de trabalho. Sempre fui do trabalho. E eu tenho certeza que o meu presidente aqui é um que é igual. Se depender de trabalho, ele vai estar sempre junto. Fiz um pedido também de providência de caixas de lixeiras para o quarto distrito. Eu espero que agora em 2018 venha. E faz tempo. Então, minha gente, não adianta vir para cá com videozinhos e blá, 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 e fulano de tal, gostou disso, gostou daquilo, e não sair nada que preste. Obrigado, presidente. Mas ele já tá bom para ele. Vereador D'Angelo Mota, com a palavra. Senhor presidente, eu não vou fugir mesmo. Sobre o que foi praticamente falado na reunião de hoje, e quero fazer um apanhado geral, né? Quero fazer um apanhado geral a partir da semana que vem. Nós, irei me reportar sobre a gestão do PP no município de Mostardas, prefeito Moisés Pedoni, no ano 2017. Eu acho que esses apanhados é importante a gente trazer aqui para casa, e o discussão com respeito deve ser levado. Eu acho que a comunidade tem que saber de muitas coisas, e foi falado aqui há pouco tempo. Se trocaram lâmpadas no Balneário Mostardense, foi só na avenida. Se foi trocado. A não ser que foram lá hoje de manhã, que fizeram alguma coisa, porque eu passei rua por rua, então deu problema nos postes, o fio tinha alguma coisa, e não estavam funcionando. Todas as ligações que eu recebi, e recebo diariamente no programa, na rádio, muitas não coloco ao vivo, porque as pessoas pedem para entrar ao vivo e eu não coloco, tá? Todas eu fui e todas estavam sem luz. Então isso pode ter sido feito agora. Mas, vereador Adelino, somos parceiro. Agora, o executivo foi falado há pouco tempo aqui que tem só um eletricista. Mas para pagar CC, para ser diretor da limpeza urbana, para estar trabalhando em escola, na educação, isso tem dinheiro. Aí fala até na rádio, e tem um louco, né, que ele é contra CC na prefeitura. Eu não sou contra CC na prefeitura. Acho que é de extrema importância. Agora, não se tem dinheiro para pagar um eletricista para trocar as lâmpadas. E tem gente... Nós temos hoje uma limpeza urbana na nossa cidade... E eu não quero fazer a crítica ainda, porque, meu Deus do céu, tu nunca sabe onde é que está. Hoje está aqui, amanhã está lá, toco areia para cima da calçada, quebraram o cordão da calçada, as pessoas ligam, a gente vai lá, mas tudo bem, estão fazendo, vamos esperar. E muito, olha, me chamou a atenção o valor até dessa limpeza. Nós vamos discutir, tem muito tempo para isso depois, né? Mas não tem dinheiro para pagar um eletricista para trocar as lâmpadas na rua. Agora, para o carteado que continua lá, para CC meter carta, isso tem, isso é, tem. E nós pagar um diretor de limpeza urbana que tem que estar fiscalizando a limpeza das ruas, que está terceirizada, foi dito pela equipe do governo aqui nessa casa, que foi terceirizada a limpeza das ruas no nosso município. E para isso tem dinheiro. Para diretores da limpeza urbana, e não se tem dinheiro para pagar um emergencial, um contrato emergencial, para um eletricista para trocar as lâmpadas das ruas. Eu quero pedir aos nobres colegas a gentileza da turma do governo, que eu vou estar entrando com um pedido de informação agora, semana que vem, sobre a tal das famosas áreas úmidas, que se aquietou-se.
Agora não se fala mais nada. Vou pedir cópia do pedido de desistência do município de Mostardas, né, porque ficaram de encaminhar o sindicato, ninguém tem nada, ninguém sabe de nada, e nós não vamos deixar esse assunto ficar muito assim, não. Nós vamos pedir informações sobre esse assunto, né? Não vamos nem falar sobre a infelicidade que o executivo teve, de não consultar ninguém. Né? Nós tínhamos, há pouco tempo, governo de ditadores, que diziam aqui que tinha governo de ditadores. Mas eu, para mim, no meu ponto de vista, esse governo não é muito diferente, não. Esse governo, ele, quando serve para ajudar, chama, tem ligaçãozinha, WhatsApp, depois que não se precisa mais, nem sequer dá uma resposta, nem sequer se retorna uma ligação. Então, eu não vou entrar muito nesse mérito, porque eu quero falar sobre um assunto. A partir da semana que vem, eu vou discutir aqui, vereador Léo, governo. E eu espero que a turma do governo venha para um debate salutar e saudável aqui sobre a administração. No meu ponto de vista, no ano de 2017, o governo do PP, do Moisés Pedoni, não mostrou para que vem no município de Mostardas. Pode falar, que fala sempre, tem uma formatura, tem um negócio, um discurso, nem sauda ninguém. É só fala em dívida, que pegou com dívida e realmente pegou uma dívida. Agora, quem fez gestão em Mostardas foi o PDT. Que foi criticado aqui por gente do 11, do PP, que o prefeito Antônio Terra, quando deixou 2 milhões em caixa, é porque era incompetente. Não soube fazer, não soube investir. Isso sim, está aqui, registrado. Vereador do 11 dizendo que o Antônio Terra foi incompetente quando deixou 2 milhões. Agora, eu desafio gestão que nem o PDT fez aqui no município de Mostardas. Desafio. Né? Com toda dificuldade, o PDT soube ombrar, soube dar valor à tradição que tem de administração dentro do município de Mostardas. Então, nós temos que discutir, sim. Por que que não tem dinheiro para pagar um para tocar lâmpada e tem gente para jogar carteado, para estar sentado, CC da prefeitura? Por que que isso tem? Por que que isso acontece? Nós, como os vereadores, temos o dever, de ir lá, vereador Léo Pereira, presidente dessa casa, e os colegas de apoio à base do governo, de ir lá ver o que que está acontecendo. Por que que está acontecendo isso? Será que alguma coisa não está errada nessa situação? Será que não tem alguma coisa que não está se fechando muito bem? E como eu já disse, a partir de semana que vem vai ser uma enxurrada de pedido de informação de providência, porque eu estou curioso com tanta coisa que está acontecendo, né? Mas a gente tem muita calma, muita cautela para saber realmente se os fatos são verdadeiros. E vou concluir já para não me estender. Obrigado, na próxima semana nós estaremos de volta. Obrigado. Obrigado, senhor presidente. Vou pedir ao meu vice-presidente que assuma a cadeira e fazer uso da tribuna. Presidente Jeder, colegas vereadores, plateia e quem está nos assistindo pela internet. Eu quero, em primeiro lugar, pedir desculpa para vocês, que apesar de estar no quarto mandato de presidente, mas as coisas mudam muito e até acostumar com os funcionários, a coisa não é tão simples. Mas, contando com a boa vontade de vocês, né, eu me sinto tranquilo e com certeza vamos sim aperfeiçoar cada vez mais, né, para que demos conta desse, como é que eu vou dizer para vocês, que cai na mão, como diz o vereador D'Ângelo, que a responsabilidade, que quando a gente se senta naquela cadeira, ela preocupa. Realmente preocupa, porque ela passa a se tornar toda a responsabilidade, todo um orçamento que passa e se lida com os vereadores, dos quais são respeitados, porque aqui está o voto de todos os cantos do nosso município. Então, cada vereador, né, não é eu estando sentado naquela cadeira ali de presidente que eu vou achar que estou por ali, é eu que mando. Não, é muito pelo contrário. É inteiramente todas as minhas decisões vão ser, eu já disse isso para vocês, e vão ser tomadas em conjunto, né? Vai ser o que for necessário. Então, né, já pedi desculpa para vocês, agora eu vou dizer para o vereador Adilino que foi menos mal, né, vereador? Tem as lâmpadas, amanhã vamos encostar, vamos pegar o bagageiro ali com uma escadinha e vamos lá na Praia da Solidão, que lá também está ruim. Lá também está nos soltando lâmpada. É claro que eu sei disso, né? Eu sei da situação, que caminhão está estragado e tudo, mas
Na verdade, nós temos falhas, sim. Né? Lâmpadas não são uma coisa de tanto... Né? Alguma coisa não é que esteja acontecendo. Se tem lâmpada e o caminhão está bom, se um eletricista não chega, vamos contratar dois. Mas aí temos as falhas que não são falta de material. Né? E não sendo falta de material, nós temos que dar um jeito de resolver essa situação. Isso é, né, eu estou plenamente de acordo com vocês. E quero dizer para vocês o seguinte, né, o ano passado, né, não tivemos um projeto que fosse rejeitado nessa casa. Né, contando com a colaboração de situação, de oposição. Né, e eu espero, esse ano, meu ex-presidente, que aconteça da mesma forma e da mesma maneira, porque o interesse desses nove vereadores, oito, nove comigo, são o mesmo. É o melhor para a nossa comunidade. Então, um pode fazer uma voltinha por aqui para chegar no Santo lá, mas vamos, o interesse é chegar lá, porque nós queremos o melhor da comunidade. Então, um abraço a todos, uma boa noite e muito obrigado. Agora eu vou me... Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 8 de janeiro de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara de Mostardas. Boa noite a todos.